com licença. O tanto de gente que eu estou vendo defendendo o Gabriel Graciano. Ai, ele amava tanto o filho. Sacrificou para o Andrew poder ter a Emily de volta. Vai tomar no teu cu. Assistiram a mesma série que eu? Estamos falando do mesmo Gabriel que fez o filho se jogar de um prédio. Gente, vocês não viram o Cate Blanc? Efêmero? Esse cara não fez nada, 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 nada pelo Adrian. É tudo por egoísmo. Ah, mas ele sacrificou. Ele ia morrer. Ele já ia morrer de qualquer jeito. Ai, mas ele pediu pra não contar pro Adrian. Pro Adrian não ter esse peso na vida dele. Ele fez isso pra não manchar a própria imagem. Que vezes são essas que ele tentou ser um bom pai que eu não estou me recordando? O Adrian, em representação, estava pronto para matar esse velho. E agora, se ele meter aqui no final do episódio, ele tá lá. Ai, eu queria ser forte que nem ele. O cara é o maior terrorista já visto em Paris e fizeram uma estátua pra ele. Ele não sofreu nenhuma consequência por nenhum dos atos dele.